Muito bem-vindos a mais um vídeo da campanha 10. Agora vamos para a parte infantil, que tem 59 itens divididos em 4 páginas, certo? E bora lá começar para não ficar um vídeo muito grande. Por gentileza, já deixa meu like, compartilha esse vídeo, interage comigo para receber sempre os meus vídeos na sua página inicial. Se inscreva no canal se não for inscrito. Terminou. Muito obrigado por assistir. Aguardo vocês nos outros vídeos dessa campanha. Até lá!